Fala galera, quer ganhar gift card pra poder investir no seu jogo? Essa é a sua oportunidade. Tem o link dos jogos aí na descrição, um total de 12 jogos. Você vai poder participar de boa aí, com grande chance de você conseguir ganhar o gift card. Vou mostrar pra vocês como funciona, tá? No dia 9/3/2018, às 22 horas, quem estiver na posição 1 até a 10, vai ganhar um gift card. Isso em todos os 12 jogos, tá? Ou seja, 120 gift card. Pode participar nos 12 jogos, então as chances é que você pode ganhar 12 gift card, um por jogo. Imagina, galera, você conseguir isso tudo no jogo, tá, galera? Pra poder participar, tem que se inscrever no canal do Paz Game, que tá aí na descrição, e o e-mail dele de contato também tá aí, tá, galera? Vocês participando e conseguindo o ranqueamento necessário aqui entre 1 ou 10, você manda mensagem pra ele lá, beleza? Tamo junto aí, galera. E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra, galera. Voltamos com tudo aí, trazendo essa série pro canal, tá, galera? Tava festas aí, o carnaval, então o Tubarão tava afastado. E onde o Tubarão foi, não tinha internet. Infelizmente, eu não consegui trazer vídeos. E ontem eu postei 3 vídeos, tá, galera? Que eu já tinha gravado antes da atualização, então a gente não poderia perder o trabalho feito, tá? Então, se você não assistiu, dá aquela moral lá assistindo, deixando o like de vocês, beleza? Conto muito mesmo com o apoio de vocês, tá, galera? Olha isso aqui, uma parada que tá faltando um pouco aqui pra gente aqui, ó, galera. Vou pegar essa tábua aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, antes da gente começar a nossa brincadeira ali. Olha isso, galera, tá faltando somente uma pra gente construir o nosso forno de fundição, tá, galera? Quer ver, ó? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso, são 20, nós só temos 19, tá, galera? Nós vamos construir ele aí, pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa interessante. Mas nós vamos fazer o seguinte aqui, galera, vamos partir com tudo ali pro evento novo, o evento da China aí, mais a segunda parte, né, que a Kefi lançou aí, e vamos ver o que, tem pra gente lá, se tem coisa boa pra gente lá, tá? Aqui tá as pegadas do cachorro, o cachorro tava lá em casa lá, infelizmente eu cheguei perto do cachorro e ele meteu o pé, então não deu pra mim gravar, tá, galera? Mas vamos que vamos, tá? Galera, deixa o like de vocês aí, beleza? É muito importante pra poder ajudar o canal aí no crescimento aí, então eu conto muito com o apoio de vocês, tá? Então vamos ver como é que tá essa parada aqui e vamos lá, o cachorro tá latindo já, galera. Pera aí, deixa eu dar uma ajeitadinha aqui na paradinha aqui, galera, só um minutinho. A gente já começa a gravar a parada aí, beleza? Show de bola. E o cachorro não para de latir, olha isso. Ih, moleque, o cachorro, ó, já deu um sinal aí de como vai funcionar aí, beleza, o cachorro. E aí? Vamos lá, vamos pegar aqui, ó. Ah, vai lá no coroa lá. Mas você veio, a data já chegou e ainda não há nada pronto. Pode me ajudar? Se não tiver mais o que fazer. Claro que eu vou te ajudar, coroinha. Idoso solitário, vamos ajudar sim. Vamos clicar aqui que a gente precisa aqui, ó. Costumavam me pendurar lanternas durante as festas. Você iluminaria minha alma se o fizer, né? Beleza, beleza. Meus olhos estão pregados a uma peça em minha... Beleza. Vendo uma fera, né? Que isso aqui a gente precisa de quê? Madeira, galera? A gente precisa de madeira, é isso mesmo? Faça fogueira para desfazer a ilusão. Beleza, traga comida gostosa para o jantar. Então a gente tem que pegar esses peixes aqui, ó. Precisamos de nos preparar. Beleza, madeira, galera. Madeira. Vamos ver aí como que a gente faz aqui de madeira aqui. Vamos clicar aqui. Vamos na loja aqui, vamos ver se a gente tem... Tem a parada grátis aqui, né, galera? Vamos ver aí, ó. Madeira, madeira. Eu sei que tinha madeira aqui. Vamos ver se essa madeira aqui serve pra gente. Vamos lá clicar no coroinha lá, vamos ver. Clicar aqui, ó, meus olhos estão pregados, uma peça em mim, ou estão fazendo... Vamos ver se a gente consegue que tem alguma coisa de fogueira aqui, ó. Ah, tem a fogueirinha aqui, ó, galera. Ah, vamos montar aqui a fogueirinha aí pro coroa, beleza? Tem outra fogueira aqui atrás. Ih, mas aí não dá pra passar, o cachorro não para de latir, não. Que porcaria é aquela ali, galera? Que porcaria é aquela ali? Galera, que porra é essa, galera? Ele não ataca a gente, não? E ataca sim, galera. Ah, o cachorro bota ele pra correr, lá. O cachorro bota ele pra correr. Moleque, o bichinho ataca a gente, cara. A gente precisa de fogueira, hein, galera. A gente precisa de fogueira, hein. Vamos ter que acender outra fogueira lá. Será que a gente consegue acender? É, vamos ter que pegar a madeira ali pra poder acender a fogueira lá, beleza? Vamos ver ali, ó. Ele tá indo pra lá. Tá maneiro. Vamos lá. Acho que ele é cego, ele não vê a gente, tá, galera? Vamos ver aqui, ó. Ó, a gente precisa de mais uma aqui, ó. Beleza, travou. Vamos passar aqui por trás daqui, galera. Ih, moleque, não tem nada caído no chão aqui.
Tem outra fogueira aqui. E a gente tem que acender as fogueiras todas aqui, hein, galera. É. Tem uma paradinha aqui, ó. Isso aqui é o quê? Parada do peixe. Isso aqui é da... Ah, então, galera, vamos fazer o seguinte. Vamos buscar as paradinhas lá. Vamos buscar... Ih, tem mais fogueira aqui, cara. Tem mais fogueira aqui, ó. A gente tem que acender todas as fogueiras com madeira. Tá, galera? Acender todas as fogueiras. E mais o que lá? Agora eu esqueci. A lanterna e... A gente consegue esse baú aqui, ó. Beleza lá. O cachorro... O cachorro ajuda a espantar aquele bicho feiozão lá. Então vamos ver o que tem aqui pra gente aqui fora, tá, galera? Vamos ver aqui. Então a gente precisa de madeira aqui pra poder fazer as paradas da fogueira. É, um eventozinho, eu vi... Vamos ver aqui, galera. Vamos ver aqui, ó. Ó, não tem nada aqui pra gente poder... Pegar? Cadê? Eu vi uma parada aqui que ia vir, a parada de... A parada gelada aqui, galera. Estranho. Beleza, vamos aqui pegar madeira aqui, galera. Vamos botar um correio aqui e pegar madeira. Eu vi que tem um mapa gelado aqui. Estranhão, galera, estranhão. Beleza, nós estamos com duas paradinhas ali. Vamos na floresta nível 1. E a gente pega umas madeirinhas ali. E depois a gente pega e mete o pé pra lá de novo pra ver qual vai ser, tá, galera? Deixa aí no comentário quem já completou aí. Eu sei que eu tô trazendo atrasado pra você, mas sabe como é que é carnaval, né? Carnaval a gente tá sempre em festa. Aí é complicado mesmo, beleza? Então vamos lá, vamos pegar logo essas frutinhas aqui, ó. Vamos pegar essas madeirinhas aqui, show, show de bola. Beleza, não vou pegar essas sementes não pra não atrasar o vídeo, tá, galera? Pega essas madeiras aí, ó. Isso aí, a gente tem que pegar as pedras, a gente já faz logo uma porrada aqui. E bota todas as paradas da fogueira lá pra funcionar, beleza? Vamos lá, vamos meter no pé aqui. Aqui tem pedra, ó. Com certeza que tem pedra. A gente já faz a machadinha aqui, ó. Cadê? Porra, geralmente tem pedra pra cá, né, galera? Ó, tem outra pedra aqui. Beleza, tem outra pedra ali, mas aí... Vamos pegar essas frutas aqui, galera. Que com essas frutas aqui a gente consegue pegar as paradas lá. Será que a gente vai ter que lutar contra aquele bicho lá, cara? Entendeu? Parece que é um bicho cego, né? Mas vamos lá, vamos lá. Tamo com uma arma top aqui. A gente pega, arranca logo o cucuruco dele ali, ó. Já era, beleza. Pega a fruta aí, ó. Vamos pegar logo outro por trás lá. Que a gente já pega o... É o lobo mau, o lobo mau. Já pega aquelas pedras aí, aquelas madeiras ali. Beleza, show. Pega aí, ó, garoto. Pega aí. E vamos lá, vamos lá. Vamos ver se a gente consegue já construir a nossa... Nossa machadinha. Consegue construir a machadinha, beleza. Show de bola. O que que tem aqui? Cigarro aqui é bom, hein, galera. Cigarro aqui é bom. Vamos pegar logo essas... Vamos pegar logo essas paradas aqui todinha aqui, galera. E a gente fica de boa ali, beleza? Isso aí, ó, garota. Aí sim, aí tá fácil demais. Vamos lá que a gente vai pegar aquele candango por trás lá. Será que essas... Para a gente... Vamos abaixar logo, vamos matar logo ele ali, galera. Vamos matar logo ele ali pra gente fazer... Pô, que porcaria de fruta é aquela ali, galera? Olha isso. Tá vendo aí, ó? Diferente, hein, galera? Diferente. moleque. Um Kisan. É Kisan, né? O nome dessa parada aqui. Show. Já afunda ele ali. Beleza, show. Ah, moleque. Aí sim, garoto. Beleza, show. Quebra tudo aí, ó. Pega aí o... Ah, agora top, galera. Agora top. Tem até a paradinha nova ali que eu não sabia que tinha, hein, galera. Eu não sabia que tinha ali. Beleza, show. Pega essa armadeirinha aí. E vamos lá, vamos lá. Vamos pegando a armadeira toda aqui, hein. Eu acho que a gente já tá com bastante coisa pra poder acender aquelas fogueiras lá, tá? Vamos ver se a gente pega umas 40 aqui e a gente volta lá pra acender a fogueira. Agora, o mapa gelado, eu não sei porque que não apareceu pra gente, né, galera? Eu vi outras pessoas postando o mapa gelado lá. Será que não aparece na hora? Será? Então, vamos lá, vamos lá. Vamos ver como é que a gente tá aqui, ó. Tamo com 20, 10. Pega aí, ó. Beleza, show. Ah lá, tem outra amarelinha lá, ó, galera. Tá vendo? Tem outra parada de fruta ali, ó. Beleza, show. Só que a gente só pega uma, né? Só pega uma, beleza. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. De boa, pega essa pedra aí. Isso aí, ó. Tá, aqui é fácil, tá, galera? Aqui é fácil farmar aqui na nível 1. Ainda mais que essa arma que eu tô na mão aqui. A gente farma de montão mesmo, beleza? E vamos lá. Vamos lá, pega aí, ó. Show. Ih, moleque. Aí sim, galera. Aí sim. Beleza, toma o quê? Ih, tamo com bastante, galera. Tamo com... É, tamo com bastante. Dá pra acender tudo que tem direito lá, tá? Se eu não me engano, é 5. Nós temos... Dá pra acender várias ali, beleza? Vamos fechar aqui, tá, galera? Eu não entendi nada porque que não tem o...
o evento ali pra gente, tá? Vamos botar um correio aqui, galera. A gente ainda tem as propaganda. Qualquer coisa a gente vai de boa ali, tá? A primeira vez é sempre complicado, né, cara? A gente não sabe como realmente funciona. A primeira vez dá nisso daí, beleza? Mas pelo menos vamos completar a missão do... A missão do... Olha lá, pegamos uma pra... A Kinsan. Negócio assim, né? Primeiro vamos completar a missão lá da fogueira lá, beleza? Show. Vamos logo aqui, ó, galera. Vamos logo aqui, ó. Pega aí, ó. Vamos montar aqui. Tamo com 43, galera. Tamo com 43. Isso aí, ó. Aqui a gente cumpre as missões. Aí é legal, beleza? Tem a fogueirinha aqui, ó. Show. Agora tem outra lá atrás que é do... Daquele bicho frenético lá. Feião da porra, mano. Feião da porra. Aqui tem a fogueirinha acesa aqui, beleza? Ele tá vindo. Vamos meter o pé pra cá, porque se ele não vê a gente, né? Ele deve sentir o nosso cheiro, cara. Deve ser isso daí, ele deve sentir o nosso cheiro. Será que a gente dá uma porrada nele e a gente dá uma... mata ele, galera? Será? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos botar um acender aqui. Beleza, eu acho que já completamos, hein, galera. Eu acho que já completamos aqui a fogueira. Vamos ver aqui, o cachorro tá aqui pra proteger a gente, né? Beleza. Cadê, galera? Cadê? Não completou a porcaria aqui? Deixa eu ler aqui. Pessoa, peça em mim. Hoje estão vendo uma fera, névoa. Fogueira, porra, para... Será que tá faltando alguma fogueira pra gente acender, galera? Ah, tem uma aqui, ó, galera. Tem uma escondida aqui, ó, galera. Tem uma escondida aqui, ó. Eu acho que agora nós completamos o velhinho lá, pô. O velhinho tá com frio. Vamos lá no velhinho lá, beleza? Show, show de bola. Ah, completamos, galera. Completamos. Agora, essa daqui, cara, que eu não entendi. Não entendi muito bem. Beleza? Não entendi muito bem, não. Vou tentar dar uma porrada naquele bicho por trás lá, galera. Vamos tentar dar uma porrada naquele bicho por trás. Cadê ele? Onde ele tá? Ué, ele sumiu? Ah! Quando acende as fogueiras, ele some. É isso aí, ó. Moleque. É acender as fogueiras, eles somem. Isso mesmo. Beleza, vamos ver aqui, galera. Vamos ver aqui se a gente... Se vai aparecer pra gente aquela parada lá, beleza? O vídeo tá muito grande, galera. Eu vou encerrar o vídeo aqui, ó. Porque o vídeo tá muito grande. Eu vou esperar aparecer a paradinha lá, tá, galera? Enquanto isso, eu vou no vendedor. Valeu, galera? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aí deixa no comentário que vocês podem ajudar o tubarão aí. Valeu, tamo junto, abração, fui!